Bem, hoje temos aqui algo verdadeiramente especial e por várias razões. Por ser icónica, por ser de tirar o fogo, por ser de assinatura e por ser bastante em conta. EVH Wolfgang Standard é a guitarra que vamos conhecer hoje. Para quem não me conhece, eu sou a Tatiana Carreira e sejam muito bem-vindos aqui ao canal da Gitana. Confesso que quando fiz o unboxing desta guitarra pensei que se tratasse de um modelo caríssimo. Fiquei mesmo admirada quando vi o seu posicionamento. Temos aqui uma EVH Wolfgang Standard Quilted Maple Exotic. EVH, sim, de Eddie Van Halen, o icónico guitarrista dos Van Halen que infelizmente já não pisa pelos nossos palcos. É um guitarrista inigualável, na minha opinião. E aqui com uma guitarra a condizer, o modelo Wolfgang já é sobejamente conhecido e a Fender lançou este take que vai fazer as delícias de quem sempre quis ter uma, mas que nunca conseguiu derivado ao preço. Temos aqui um corpo em basswood com este fantástico e arrojado topo em quilted maple. Depois temos braço e escala em baked maple, um compound radius de 12-16, numa escala de 25,5 polegadas, com um perfil Wolfgang Backshape bem rápido e com estes 22 trastes jumbo. A largura da pestana é de 42,86 mm e não é de osso, é mesmo uma locking nut Floyd Rose R2, porque temos direito a este trémolo EVH Branded Floyd Rose Special. É uma guitarra, como vocês podem ver, toda ela em tons de terra, com esta cor Midnight Sunset sobre o quilted maple, o baked do maple do braço a caramelizar a madeira e a dar aqui um toque de classe, e depois aqui na traseira todo o esplendor do basswood nestes tons cherry. É sem dúvida uma combinação muito bem conseguida por menos de 500 € à data que gravo esta review. O headstock característico Wolfgang Style e sínias EVH Made in Indonesia by Fender, com estes tuners sealed, também eles EVH branded. Saltando aqui para a eletrónica, temos, como podem ver, um set HH, dois humbuckers direct mount EVH Wolfgang de ganho médio-alto. Esta montagem direta assim na madeira tem fama de aumentar o sustain, mas já vamos ver mais à frente como é que ela se porta. Nos controlos temos master volume com treble bleed e um master tone assim bem simples com um seletor toggle de três posições. Thank you.
Esta guitarra foi sem dúvida talhada para o rock ali dos anos 80. Nas instruções conseguimos reconhecer timbres de outrora bem focados e cheios de brilho. Os sons limpos são gordos, sem médios chatos, bem musicais. O treble bleed funciona aqui como manda a lei, permite-se manter algumas frequências altas quando se diminui o volume da guitarra, mas é nos overdrives e nas distorções mais pesadas que esta guitarra é um mimo. Conseguimos texturas brutais com o Floyd Rose, sons cheios de harmónicos e aquela compressão tão necessária no high gain. É uma guitarra que se toca mesmo muito bem, com um som fantástico e cheia de personalidade. Merecia talvez aqui um estojo, mas nesta gama de preços também não se pode pedir muito, mas não é nada que não possas resolver na nossa loja online em www.igitana.pt. E por hoje ficamos por aqui, espero que tenham gostado. Eu gostei muito desta guitarra, espero que tenham gostado tanto quanto eu. Já agora deixem aí a vossa opinião nos comentários que eu vou dar uma espreita dela. E resta-me agradecer por estarem sempre desse lado e encontramos-nos para a semana à mesma hora. Até lá!